Boa noite, galera do YouTube, pessoal do YouTube. Quem fala é o Nilton, Ciência e Tecnologia Inverter. Fujitsu 24K, placa queimada, né? Estava com placa queimada, já foi feito o conserto, executado, né? Só que o ventilador funcionava muito rápido, né? O ventilador entrava com uma velocidade máxima, entrava por 3 vezes. O compressor entrava, começava a subir a rampa, mas caía, tá? Já foi diagnosticado esse defeito, foi executado e está funcionando perfeitamente, tá? Tá joia? Um abraço aí, fica com Deus, até o próximo vídeo.